Bem, galera, é o seguinte, aqui nos 40 anos de ABAV, na Feira das Américas, eu estou com o grande empresário Guilherme Paulos, que através de seus sonhos realizou outro, chegar aonde chegou. E hoje fez o turismo a sua vida. Guilherme, como é que está a esperança dessa Feira de Turismo de 2012 e a expectativa para 2014? Olha, Brasil vai bem, obrigado, né? Manda lembranças, é um país fortíssimo, 200 milhões de habitantes, uma extensão territorial maravilhosa, praias lindíssimas, né? Então, temos todas as condições de termos o melhor turismo do mundo. Para isso precisa ser trabalhado esse turismo, né? O Ministério do Turismo tem se esforçado muito, a hotelaria, enfim, todo o segmento, as companhias aéreas, tá? Mas a gente barra num grande problema, que é a infraestrutura do país, né? Desde a base da educação até chegarmos no trabalhador mais comum. Então acho que a gente tem que fazer um trabalho muito forte, principalmente para melhorar esse nível de condição, para melhorar a infraestrutura. Acho que a base de tudo é a educação, a saúde, né? E daí o resto a gente leva tranquilamente. E a gente vai conseguir se preparar para 2014, 2016? Temos que nos esforçar bastante, porque é dois eventos fortíssimos. Claro, a gente vai ter o evento, não tem dúvida, não há como retroceder, mas é a grande oportunidade de a gente mostrar realmente a nossa cara para o mundo. E mostrarmos que realmente aqui se tem condições de fazer um turismo decente. Com certeza, com certeza. Bem, gente, Guilherme Paulos é sucesso, a Chovip é para você. Roda aí. Obrigado. Obrigado, chefia. Obrigado. Você sempre... Gente, é o seguinte, o programa Show Vivo, vocês sabem, sempre está em Lisboa, sempre está cobrindo a feira da BTL todo ano, e lá em Lisboa nós temos um grande parceiro, que é o Hotel Mundial, e quem responde pelo Hotel Mundial é esse grande homem, Manuel Pinto. Manuel, primeiro, uma honra estar aqui com você novamente, e feliz pelo Hotel Mundial estar aqui no Rio de Janeiro, se representando através da sua pessoa, e levando brasileiros para ficarem no hotel. Agora a gente já sabe de prática que lá brasileiro tem de sobra, não é isso? Eu queria primeiro saudar-te, saber que estás bem e a família. Em segundo aspecto, é um privilégio estar aqui neste maravilhoso país, nesta maravilhosa cidade do Rio de Janeiro, e também saudar grandes amigos e grandes parceiros, que são as operadoras turísticas, que tanto nos têm ajudado há meia dúzia de anos esta parte, ao ponto de que o mercado brasileiro no Mundial é o segundo maior mercado no Mundial. O ano passado alcançámos cerca de 30 mil dormidas e este ano, portanto, vamos atingir perto das 30 mil dormidas também, não é? E vocês compraram a outro hotel lateral? Comprámos ao lado, que é o Hotel Portugal, e vamos, dentro de um ano, vamos abrir mais um hotel de charme com 52 quartos, que chama Hotel Portugal. Olha que chique, nós vamos ficar lá também, viu, gente? Mostrar para vocês, quando nós vamos para Lisboa, o novo Hotel Portugal. Agora, qual é a sua expectativa? Você vem para a Copa de 2014 para cá? Muito provavelmente. A gente começa a ter, aliás, já existe uma paixão por este país e sentimos obrigados a estar presentes neste evento que é tão importante, não só para o Brasil, para todo o mundo, não é? Com certeza. E nós temos que estar presentes no momento exato, e certamente cá estarei, não é? Fazendo parte dessa festa. Não, absolutamente, absolutamente. E queria agradecer também a tua preciosa colaboração na divulgação, através dos teus programas, do Hotel Mundial. Permita-me que te diga que é a casa dos meus grandes amigos e clientes brasileiros em Portugal, em Lisboa. É verdade. Eu digo o seguinte, eu, quando eu estou em Lisboa, quando eu estou no Hotel Mundial, eu estou em casa. Pelo tratamento, pela amizade, e o mesmo tratamento que é dedicado à minha pessoa,
por ser televisão, é o mesmo tratamento que todos os brasileiros recebem. E vou te falar numa coisa que você vai adorar. Em conversa com o nosso presidente da BAVE, que é um português, Azevedo, Antônio Azevedo, porque quando a gente comenta sobre Portugal, eu falo para ele: Antônio, eu fico lá com o Manuel Pinto. Ele fala: no Hotel Mundial é onde tem o melhor bacalhau. É verdade. Olha, é verdade. E é verdade, gente. E é verdade. Por isso, é sucesso, a Show VIP é para você. E é uma honra para a gente, sempre que possível, mostrar os nossos parceiros internacionais como o Hotel Mundial, através do Manuel Pinto. Jori, estamos bem. Temos inovado, temos feito coisas novas. O primeiro ano, eu te confesso, que foi de aprendizagem, seguindo o mesmo ritmo do nosso antecessor, Zé Maurício, que você sabe que não é fácil, porque o homem é do trabalho mesmo, mas nós seguimos a mesma linha e a gente está fazendo também um trabalho que o pessoal, de um modo geral, tem gostado muito. Agora, qual a sua expectativa para a BAVE 2012? Olha, a expectativa é muito grande. Nós já percebemos a mudança, nós sentimos um astral diferente. Quer dizer, acho que 2013, inclusive, a coisa vai fluir melhor ainda, viu? Bem, gente, esse é Antônio da Mata, amigo nosso, amigo do programa Show VIP. É sucesso, é Show VIP para você. Roda aí.